E aí, galerinha que não compreende nada, como pode, hein? Solta a vinheta! Faz o gol! E hoje estamos aqui novamente com um novo MOBA no nosso canal. E o MOBA de hoje é o Heroes Arena, beleza? Acabei de começar a jogar aqui. E agora eu vou mostrar pra vocês como tá a interface dele. Tá bem legal também, bem bacana, tá? Aqui temos as opções, né? De linguagens e tudo mais. Obviamente vou deixar em inglês, que eu não sei mandarim, muito menos japonês. Tem um servidor. Olha só que legal, da Ásia, América, Europa. Operação, som e tudo mais. Isso aqui não importa muito agora. Temos aqui nessa máscarazinha aí todos os heróis, né? Aqui a lista de heróis. Aí aqui vai por categoria, né? Os tankers, os guerreiros, assassinos, mages, os ADCs, né? E suporte. Sempre só tem um, né? E aqui temos aqui os baúzinhos e tudo mais, ó. Abri 2x, vou abrir aqui logo o baú. Olha que legal. Opções aqui, eu tenho uma caixinha de presente, vamos ver o que é. Eu podia abrir o baú de novo. Ah, tá. Eu já abri o baú de novo, já ganhei mais coisa. Beleza. Amigos, né? Requisições, né? Request. E tudo mais também, tá muito bacana. Correspondência do sistema, e-mails e tudo mais. Aqui no canto temos as runas, né? Olha aqui, tem um inventório aqui, um inventário. Já ganhei ali no baúzinho. Feitiços, né? São as habilidades, spell. Geral de ataque. Olha só, olha aqui, ele fala smite. Legal, legal, legal. Você vai ter essas duas habilidades aí de auxílio, apertei errado. Tá? A cura também vai estar lá na tela. Na gameplay eu vou mostrar onde elas ficam. Olha só, para montar os seus equipamentos, montar a build do herói. Beleza. Eu vou jogar com esse tanque aqui no tutorial, você faz com ele, eu gostei bastante dele. Esse aqui que tá na... A ranked tá aberta, eu sou bronze 3, nossa. Legal, acabei de começar. Time. Vai fazer PT, inventário, olha só, tem um baú. Vou usar, tem gema pra caramba, né, 520. Aí ganhei 18 gemas, legal. Mas tem uma gema, real. Real level 2 e ganhei mais umas ruminhas. Deixa eu ver aqui. Tem mais coisas aqui. Tasks, casual. Aqui, PVP 5v5, sem entretenimento. E 5v5 PVP, treinamento e tudo mais. Co-op aqui, que é contra o boot, né? Players contra boot. Beleza, vamos lá, vamos pra gameplay. Vou mostrar pra vocês a gameplay bacana dele. A interface dele tá até bem simples, tá? Eu nem mudei aqui o ícone, né? Deixa eu ver se eu consigo mudar o ícone. Aqui, na fotinha. Vou mudar aqui o ícone. Tá um míssil estranho pra caramba. Deixa eu botar um dragão, qualquer coisa aqui. Beleza. Batalhas, aqui tem as estatísticas, as conquistas, né? Os favoritos, né? Claro, eu comecei com esse. E a história, né? 8/2/5, beleza. Eu vou agora jogar uma partida. Bom, essa caralho não vai chamar, então eu vou botar outro modo aqui, que tá foda. Vou treinar com ela. Bom, vou aqui um x1 para vocês verem como tá o gráfico, beleza? Vou um x1zinho aí contra um boot. Porque, infelizmente, eu coloquei duas vezes a partida PVP. Dois modos de PVP e não chamou nenhum ainda, tá? Fiz o tutorial. O tutorial é bastante interessante. Vou fazer um teste aqui com a Green Fate, tá? Eu gostei bastante do tanque aqui. Todo mundo começa com ele, faz tutorial com ele e vai pra partida o tutorial também com ele, tá? Mas eu vou testar essa Green Fate, que eu gostei muito da aparência dela. E achei ela bem da hora. Vou upar aqui a habilidade 2 pra ver qual é ele mesmo depois. Nossa, tô frenético aqui tentando sair. Eu não consegui antes. Olha essa foice, mano. Tá muito linda. Mas o gráfico tá bem feitinho também. É mais uma opção aí pra quem é fã de MOBA como eu.
Tá? Tá muito bem feitinho também. E tá bem da hora. Preciso contra boot, não conta muito, né, pessoal? Mas vou usar aqui, ó. Tem duas habilidades, como eu falei. Boot é boot, ainda quase morro. Não sei muito bem as habilidades dela ainda. Então, vou upar um aqui. Então, rush, né? Deu rush aqui. Legal. Aqui eu vou ter a habilidade de cura, vou ter essa outra habilidade aqui de ataque. E ainda vou ter o teleporte aqui de suporte. E fora isso, eu nesse jogo, eu vou ter 4 skills, né? 3 skills normais. Vou dar um rush pra sair, olha lá, que legal. Eu uso como escape. Eu vou ter essas 3 skills normais e a ultimate deles, né? Isso é bastante interessante. Não fica passiva em cima, não. É a ult mesmo aqui em cima, onde eu tô passando o dedo aqui. É, mas o boot é fortinho, hein? Tomei um cacetinho aqui, vai. A louca. A louca. Tomei um cacete aí do boot, mas eu tava com HP. Pouco HP, no caso, né? Uma coisa que eu observei é que cura muito rápido no Nexus aqui. Os comandos todos belezinhas também aqui, ó. Tudo beleza, configuração e tal. Mas... deixa eu ver, vou dar um rush. Nossa, fiz errado, mas tudo bem. Fiz a habilidade 3 nele. Eu quero habilitar a 4. Show, aqui. Ultimate, abri a ultimate, né? Eu tô sem mana. Assim como os outros móveis, tá tudo organizado com relação ao shop, né? Tem umas árvorezinhas de item. Aqui você observa os itens dos inimigos, Beleza. Aqui temos as informações do herói, feitiços e tudo mais. E aqui temos a loja. Olha só, as árvorezinhas, tal, tal, ataque, magic, defense, movimento, jungle. Tranquilo, tá bem tranquilo mesmo. Deixa eu ver aqui o total, parece um negócio do lado. Aí, parece, né? Tranquilo, tranquilo. Fazer um combinho aqui, tentar combar aqui e pegar ele. Esse mago tá muito bom, hein, que tá contra mim. Mesmo sendo boot, olha o dano que ele tira de mim. Vou rushar nele. Usar A2, A3 e voltar. Olha a ult sensacional, velho. Nossa, o gráfico desse jogo tá muito bom também. Caramba, esse mago do fogo tá muito forte, viu? Eu vou ali na jungle pra ver como estão os bosses e tudo mais. Só pra demonstrar mesmo. É, não apareceu ainda o boss aqui. É, tava até apagado ali no mapa, no minimapa, eu não vi. Você pode aumentar o minimapa aqui também. Deixa eu ver se eu vou levar cacete desse mob. Deixa eu ver se dá pra voltar nele. Tô sem mana, caralho. Aí, matei o mob. Vou teletransportar. O teleporte desse jogo eu achei um pouco lento. Olha só, eu achei um pouco lento, mas tá de boas. Apareceu um mob ali embaixo, ó. Vou lá dar uma olhadinha. Deixar o boot carregar um pouquinho ali. Não, aliás, eu vou matar logo ele. Matar ele, fica livre aqui para o boot. Olha, fiz a bota. Deixa eu ver. Puxar, voltar logo. É, uma ideia. Era melhor ter feito como que eu fiz antes mesmo. 1, 2 e 3. Não li as skills ainda, mas provavelmente, olha lá. A2 ou A3 dá um debuff. Então... acho que a ult é mais pra finalizar mesmo. Eu achei muito bom. O gráfico tá bom. Olha só. O lag não existe, né? Tô com 50 de ping. Eu vou deixar o link dele na descrição, né? O link da Play Store aí tá disponível pra download já. Tá muito bacana assim esse jogo, hein? Recomendo, recomendadíssimo. Olha o dragãozão. Frenético. Vou sair daqui, senão eu vou morrer. Não luta não no bicho. Vou curar aqui. E deixa eu ver, só mais um mobzinho na jungle. Tem uns mini boys lá em cima. Olha, tartaruguita, dinossaurozinho. Jurassic Park. Olha o gráfico. Aqui, essa parte aqui é desértica, olha que legal.
Olha a passiva dela, eu acho que você bate. Já deixa o inimigo envenenado, ó. Legal. Vamos ver aqui. Aqui é. É a passiva dela, deixa o inimigo envenenado. Legal. Poison aqui. E aqui nós temos as skills de ataque. Eu não vi ainda. Quando tiver em português fica tudo mais fácil pra vocês entenderem. Um, dois, três e ult. Esse combo é sensacional. Vou pegar ele aqui por trás, vou dar um kill e a gente vai ficando por aqui, tá? Só era pra mostrar mesmo como tá interessante o gráfico desse jogo. Tem um chatzinho normal aqui, time e ó. Nossa, o boot me deu um cacete. Pera aí, seu descarado. Shadowcast. Ih, down. Nice combo, é. Um, dois, três e ult. Assim, na escadinha. Um, dois, três e ult. Bem interessante esse combo. Olha, fica mais longe a câmera. É, a câmera ficou distante, ó. Ficou bem melhor. Olha, o boss apareceu. Olha que maneiro, olha. Não dá pra voltar no boss. É uma pena isso. Bom, deixei a câmera mais longe. Mostrei o boss pra vocês. E quase morro. Então é isso aí, galerinha, este foi mais um vídeo do nosso canal, espero que vocês tenham gostado, deixe seu like, comentem, se inscreva no canal se não é inscrito para acompanhar os próximos vídeos. Um abraço e tchau! Hold up.